inteligência emocional está relacionada à autoestima também? Sim, inteligência emocional é você saber lidar com as suas emoções, certo? É isso que é inteligência emocional. E nós temos avalanches de emoção. Por exemplo, algo deu errado no seu dia e você fica se martirizando por causa daquilo. Inteligência emocional, zero ou negativo. Isso vai impactar na sua autoestima? Com certeza. Minha pergunta é: como é que está a sua inteligência emocional hoje? Você sabe lidar com as emoções, com as coisas que vão acontecendo no seu dia, ou suas emoções estão te destruindo? Se eu pudesse te dar o termômetro da inteligência emocional, do menos 10 ao mais 10, onde é que estaria o nível da sua inteligência emocional? Vale a pena você ficar atento a isso também. Inclusive, coloca aqui para mim nos comentários, qual é o nível da sua inteligência emocional hoje? Hoje, qual é o nível?